Olá, rapaziada, tudo beleza? Tio Sena na né, área, mano, e hoje retornamos pro nosso terceiro episódio de Anime Breath Simulator. Sim, rapaziada, esse joguinho que ele é muito parecido com o nosso maravilhoso Anime Push, né, mano? Cara, joguinho maravilhoso, já sabe aquele likezão brabo poderoso pra tá ajudando o nosso canal. E vem com o Tio Sena, mano, pra ficar cada vez mais forte, meu parceiro. Isso mesmo, rapaziada, nesse vídeo, como vocês viram aí no título, galera, a gente vai. Apelar, mano, a gente vai ficar muito poderoso. Mas cena, por que você não zera o jogo sendo feature play? Rapaziada, infelizmente, mano, eu tô com pouco tempo devido ao meu trabalho e minha faculdade, né? Eu trabalho tarde e noite, e faço faculdade de manhã. Então, nas horas extras que eu gravo para vocês, tá? Então o que acontece? Eu tô gravando muito jogo que demora demais. Anime Souls, esse joguinho, o anime né, Blast também vai demorar um pouco pra ficar girando. Também tem, galera, o anime card. E outros que eu sempre trago pra vocês Então como esses jogos demoram e requer tempo Eu preciso agilizar um pouco mais, tá? Mas mesmo assim, galera, no futuro eu vou trazer atualizações, né? Pra vocês explicando como você ficar forte Mesmo sendo fit to play, beleza? Combinado? Então aquele likezão é muito bravo, tá certo rapaziada? Então vamos lá, antes de eu comprar aqui as gamepads O que a gente vai fazer, galera? A gente, na verdade eu não vou comprar, né galera? Eu vou ganhar, né cara? Eu ganhei as gamepads aqui, tá bom galera? A gente vai mostrar pra vocês aqui ó, que eu parei no rank, tá, galera? Eu parei nesse rankzão atual, finalmente saí do aprendiz, eu tô no mago, tá, galera? E cara, para ir pro próximo, é sem bilhões de power, tá? Então, além disso, galera, já peguei meu um avatar míticuzão aqui, ó, tá dando 238 de multiplicador, beleza? A conquista, conquista, cara, eu não tenho nenhuma conquista nova para fazer. Mas eu peguei, galera, no né, um pouco também, um acessório, tá? Eu fui ali, matei um boss. Esse boss que fica aqui, tá, galera? Ó, dentro desse portal. E aí a gente dropou esse primeiro acessório, tá bom? Dropei esse meu primeiro acessório aqui, ó. Bem, bem de boas, a gente consegue matar esse boss e dropar esse item aí, tá certo? E aí, galera, durante eu tava é, ficar no jogo, tivemos um novo update, o mundo 6 aqui, o um mundo de Dragon Ball. Tá? nesse mundo, Dragon Ball. Chegou duas coisas aqui diferentes que a gente precisa tá liberando, beleza? E além disso, galera, estamos aqui com esse timezão aqui, tá? Esse meu timezão maravilhoso, meu parceiro. E para mim poder ir pro próximo mapa, galera, eu vou precisar um pouco mais. não né? preciso exatamente, galera, de 35 cinco Trilhões de gemas, tá? É bastante coisa, mas acredito que dá pra gente conseguir pegar, beleza? Então toque tô aqui, galera, ainda sem as Game Pass, como vocês estão vendo. Mas em um toque de mágica, a gente vai conseguir pegar as Game Pass, tá? E com um toque de mágica, recebemos todas as Game Pass. Cara, que da hora, né, meus manos? Aí sim, galera, nós estamos muito, muito over. Power agora, tá? Então VIP veio o VIP que ganha energia, ganha gema, mais sorte, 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 sorte. Temos aqui gemas, temos aqui, galera, energias para equipar mais pés, para clicar mais rápido e abertura de eggs também. Além de abertura, né, de dois eggs novos aqui. Teletransporte, né, para dois cartões também, galera. Vamos ganhar o dobro também. E nós temos aí o imã, meu parceiro, beleza? Então, muito bom. Já estamos aí bem overpowered, tá? Aí, galera, o que acontece? Mano, eu vou abrir aqui uma dessas aqui, galera. Só pra gente poder estar tá dropando alguns itens, né, mano? Eu acho que dá. É, ó. É. Cara, eu vou pegar porque eu preciso desse cardzinho aqui. Então, deixa eu abrir uma aqui, galera. Eu vou abrir público mesmo, tá? Vai que tem alguém queira entrar. Ah, só tem um cara, né? Mas tudo bem. Então, vamos lá, galera. Vamos estar tá esperando aqui. Vamos dropar um pouquinho desses itens e ficar um pouco mais forte. Porque, galera, eu estou esperando, na verdade, é aumentar aqui a minha energia, tá? Aumentando a minha energia, aí sim a gente vai estar, tá, galera, já avançando, né? Nos próprios mapas. Porque eu vou estar tá matando os NPC. Mais fácil, beleza? Aí, rapaziada, enquanto eu tô matando aqui, mano, eu queria só te convidar aí a passar na nossa lojinha do Roblox, na qual você vai comprar, galera, né? A tua roupinha sensacional por apenas 5 Robux tá mano, passa lá, garanta você também uma roupinha sensacional beleza, então vamos lá rapaziada, vamos estar tá aqui matando né mano os NPC, um que demora um pouco a aparecer tava notando aqui ó, que eles demoram um pouquinho a aparecer, mas mesmo assim, cara isso daqui dá uma nostalgia tão grande rapaziada, eu vou deixar um card do Anime post 2, que eu joguei bastante aqui com vocês tá, pra vocês verem aí mano, pra vocês né, tá matando a saudade desse jogo maravilhoso e cara, vocês verem como esse Jogo é muito parecido, tá? Então vamos lá, galera. Precisamos pegar bastante power a gente precisa para poder tá matando os NPCs lá do mundo de né de Demon's não? De Black Clover, desculpa, de Black Clover, mano. E a gente garantir o acesso para o próximo mapa, tá? Então eu vou terminar isso daqui. Vamos estar tá farmando um pouquinho mais de ouro, no caso de gemas, e a gente retorna aí para poder estar tá avançando, tá? Então vamos lá, meu rapaziada, vamos embora para o próximo mapa, vamos matar aqui e já já eu volto aí com vocês. 55 trilhões, e a gente está matando o boss desse mapa com muita facilidade, graças a Deus, mano, que a gente pegou essas Game Pass, né galera? Não vou mentir para vocês... Cara, muito obrigado a vocês por apoiar o meu trabalho no YouTube, mano, e poder ter esses privilégios, tá, galera? Eu sei que muita gente não pode ter, então muito obrigado de verdade, tá? Então vamos lá, galera, vou avançar aqui para o último mapa. Caramba, mano, olha esse mapa, como tá lindo! Temos então aqui, ó, um defense, galera. Caramba, que da hora. Eu não tenho um cogumelo, mas aqui, ó, dropa, caramba, dropa relíquia, acessório, espada. Uou, oh, manos, que da hora, velho! Temos aura! Caramba! Então, ah, eu, agora eu já entendi, galera. Provavelmente aqui dentro, ó, vou pegar isso daqui, né? Vamos tá dropando as auras, né? Legal, mano, legal. Não sabia que tinha as auras já aqui, não, galera. Interessante demais, ó. Ah, o boss dropa. Ah, beleza. Então, no batando o boss, a gente dropa aí, né, cara? Os itenzinhos. Meu Deus, o cara que tá brabo demais, rapaziada. Pelo amor de Deus, mano. O homem tá muito overpower, meu parceiro. Beleza, então vamos lá, galera. A gente tem que ir com calma. Infelizmente, a gente não vai ter ainda pra entrar aqui, tá? A gente vai precisar aqui de que alguém faça isso pra gente. Como eu vou fazer isso? Eu vou entrar em um serve que tenha bastante gente e, cara, vamos ver se alguém tá disposto a ajudar a gente, tá? Mas antes, vamos só ver aqui, galera, ó, pra mim girar é um trilhão, tá? Então vamos lá, vamos tá girando, né? Ó, épicos, épicos, boa, galera. Temos algumas gemas, dá pra gente poder tá girando aqui, né, rapaziada? Acredito, mano, que como eu peguei os épicos, acho que não precisa nem pegar... A esses daqui, mais né? Então, beleza, deixa eu só equipar logo aqui os épicos. Olha isso, olha o nosso time, como é que tá brabo, galera! Muito bom, né, mano? Muito bom. Então, vamos lá, galera! Vamos girar, vou gastar esses 150 milhões aqui de gemas e ver se a gente pega pelo menos aqui um lendário, né? Vai que ó, lendário, mano! Foi um lendário mesmo! Eita, meus parceiros, muito bom. Beleza, galera, acabou nosso dinheiro. A gente equipou, né, aqui, ó, alguns lendários. Beleza, show de bola. Agora eu tenho até transporte. Né, podemos voltar aqui no primeiro mapa. E aqui no primeiro mapa, galera, a gente já vai estar tá equipando esse daqui. Certo, rapaziada. Agora, mano, eu vou outro servidor, tá, galera? Um servidor que esteja um pouco mais de gente e vou perguntar se alguém não quer nos ajudar naquele novo modo, tá? Então vamos lá, mano, vamos embora. Olha aí, galera, um, uma pessoa aqui, mano, entrou esse Sanse, si, sei lá, mano, essa essa pessoa, San, o San aqui, ó. Abriu aqui e, mano, resolvi entrar né, aproveitar aqui e como tá lindo, né, velho? Como tá muito, muito lindo, rapaziada. Então vamos lá, mano. Deixa eu ver como é que funciona. lá, meu Deus! Os bichos estão aparecendo aqui do outro lado. Jesus! Caramba, mano. Corre do dois lados, rapaziada. Agora eu entendi, mano. Meu Deus do céu, rapaziada. Mas tá. Beleza, galera. Caramba, mano. Aí é, aí é um pouco desumilde. do outro lado, bateu. Ah, velho, caramba, tem que ter mais pessoas. Mais interessante. Pelo menos a gente conseguiu aqui pegar, ó, 10. É, não é tão difícil, né, mano? Não é tão demorado Mas eu acho que sempre tem que com bastante gente Então deixa eu ver se alguém aqui vai querer ir, galera Rapaziada, é o seguinte, mano Encontrei um servidor que a rapaziada tá focando aqui, mano Nas dujas aqui do último mapa, tá? E, cara, nessa brincadeira Olha isso, olha isso Eu já consegui dropar, galera Um itemzinho de gladiador Que me dá quatro vezes mais damage e tá? tal Olha isso, galera Olha esse item Haha, <laughs> mano Que da hora, mano Além disso, rapaziada nós pegamos mais de mil amuletos, cara. Sim, rapaziada. Mais de mil amuletos. Então vamos logo trabalhar com nossas auras, tá? Então a gente pode fazer, ó. Uma aurazinha aqui maravilhosa, beleza? Ó, oh, mano, vamos ver como é que tá a aura. Eita, que aura zona linda, meu parceiro. Primeira aura. A segunda a gente já pode fazer também. A outra é 4.500, mano. Mas olha isso. Olha essa aura, mano. Linda, maravilhosa, rapaziada. Sério, mano, tá muito bom. E aí, galera, ó, tô fazendo com a rapaziada. A gente entra, eu entro aqui, ó. Eles acham bem overpower, tá, galera? Vocês podem ver aqui pelos dados deles. Né, as forças deles são muito, muito poderosos, né? Mas aí, galera, o que acontece, rapaziada? Eu fiquei também, gente, girando a noite toda. Nessa brincadeira de girar, olha quem eu peguei! Nosso primeiro pé personagem secreto mano sim rapaziada além de personagem secreto montei um time completamente de míticos né e esse time galera tá bem poderoso eu só peguei infelizmente um Broly mítico tá mas mesmo assim galera é muito bom mano o nosso épico né a Shine galera ele tá aqui um pouco mais forte do que o Broly, tá? Mas só que quando a gente transforma o Broly, ele tá na força de um secreto normal, tá? Cara, que louco, meu parceiro! Nós estamos aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, o Gokuzão aqui, Black! É louco, o Goku tá brabo demais, mano. E eu tô aqui, rapaziada, aproveitando para farmar bastante itens, tá? Vocês podem ver, ó, temos cristais até secreto aqui também que dropa nesse mapa aqui, tá? Então, cara, eu vou ficar ainda farmando um pouco mais aqui com a rapaziada, tá? São os gringos, galera. Foram os gringos que eu encontrei aqui no próprio Discord do game. Tem uma partezinha que eles mandam lá os links, tá bom? E, cara, eu fiquei muito feliz porque eu não, não tava imaginando pegar um secreto ainda. Hoje, tá galera? Eu tava pensando em fazer um vídeo Pro próximo, né? O próximo Vídeo aí, a respeito de Boss Secret, tá? Nós estamos com muitas gemas, rapaziada Essas gemas me fez eu entrar No top, tá? Deixa eu ver se eu aparece É que eu coloquei mais lá em cima Mas eu tava no 83, se eu não me engano De gemas, né? Peguei muitas gemas durante a noite aí, rapaziada então vamos lá, mano, vamos pegar aqui. Vou tá só terminando isso aqui, galera, e a gente vai equipar o nosso personagem, tá certo? E pegar algumas conquistas, tá? Belezinha, rapaziada, né? Terminamos ali. Ah, então vamos lá. Deixa eu equipar, galera, aqui, ó, o nosso personagem, tá? Caramba, ele não é ainda o melhor, cara. Ainda tem mais dois aqui. Será que são esses personagens da loja? Deixa eu ver se é eles da loja, galera. Acredito que sejam eles da loja, tá? É isso mesmo, rapaziada. Os da loja ainda são, né, mais overpower, tá? Beleza. Essa arma, deixa eu só ver uma coisa. Essa arma, ela ainda é a mais overpower também, rapaziada. Ela também é a arma mais verpal cara se vocês quiserem no próximo vídeo eu compro um desse pacote e pode vir algum desses itens mas pode vir também esse daqui que eu acho que é o mais provável de vir né mas mesmo assim a gente compra aí também tá então olha isso olha o nosso Goku olha o nosso Goku rapaziada. Meu Deus do céu, e eu posso estar tá aumentando, ó. Como Goku tá dando conta, galera, ó, tá dando 302 milhões por clique. Mas eu posso vir e colocar também esse daqui que vai dar, galera, 600, né? Então aí a gente fica mais forte, bem mais rápido. Então vamos lá, ó, abri, né, galera, algumas estrelas. Então eu já posso reivindicar essa daqui, beleza. Matei também, galera, vai me dar dois, né, vezes dano aqui também. Chegamos no defense também, galera. Ó, aumentou um pouco mais do meu dano também. Pegamos aqui, ó. Mais uma abertura de estrelas. Ficamos, galera. Mais de 6 horas dentro do jogo. Beleza, show de bola, mano. Caramba, foi muita conquista que a gente adquiriu. E, cara, como agora a gente tá dando, ó, 906. Milhões, meu parceiro. Que isso, cara. Estamos muito, muito overpower, meu parceiro. Então, rapaziada, mano, se você curtiu esse vídeo, vai logo deixando o botãozinho do like aí, mano. clicando Aproveita também para se inscrever, pra tu não perder nenhum vídeo, nenhuma novidade, mano. Que o tio Senna sempre solta aqui no canal pra vocês, beleza, galera? Próximo vídeo vamos a muito, mas muito overpower. Esperem, aguardem, porque vocês vão ver. A evolução braba do tio Senna. Então, rapaziada, muito obrigado. Fiquem com Deus, beijo no coração e até o próximo vídeo. Valeu, rapaziada. Fui!